guerra, a gente perde tudo. O que vai acontecer com a gente? Allah vai ter piedade de nós. Apesar de todas as perdas, nossa família vai seguir adiante. Ninguém sabe quando essa guerra termina. Lá no Brasil, a tia Rania pode ajudar a gente. Aquilo é um drama! Aquilo é um drama! Calma, velho. Eu não sei se eles estão vivos, não sei se eles estão mortos. Mas, pelo amor de Deus, mas não tem notícia. Eles deixaram a Síria, a nossa terra, para viver no Brasil. Parecer uma boa chance, Missade. No meio de tanta dor, eu encontrei um grande amor. Meu nome é Jamil. Jamile Zarife. E o seu? Eu tive que fugir de um homem que quer ser dono do meu destino. Está vendo aquela moça? Descubra onde ela está e quem é o pai. Eu quero falar com ele. Senhor Aziz, meu irmão Khaled está muito doente. Ele vai morrer se não for para um hospital particular se tratar. Se o senhor der o dinheiro para o tratamento, eu faço a sua vontade. Eu me caso com o senhor. Eu sonhei com um casamento tão diferente disso. Eu sonhei com um casamento por amor. O seu irmão, você precisa saber. Ele não resistiu. Ele morreu. Presta atenção, você não tem mais que levar adiante esse casamento. Você não precisa mais fazer esse sacrifício, Ayuni. Você entende isso? Ele está dizendo que Laila fugiu? Fugiu pra onde? Isso é o que o patrão quer descobrir. Ele está furioso. E não vai sossegar enquanto não encontrar a noiva. Eu me apaixonei justamente pela mulher que deveria capturar e entregar para meu patrão. Eu vou encontrar Laila, mas não para trazê-la de volta. Eu vou fugir com Laila. Eu vou salvar ela de Aziz. Você só esquece de uma coisa. Do quê? Da Laila. E como se não bastasse, estou prometido à filha dele. Eu escolhi o homem que será meu futuro marido. E ai de quem se colocar no meu caminho. Você pode ter o que quiser nessa vida, mas não vai dominar o coração de uma pessoa. O amor, ninguém manda. Seu pai pode obrigar Jamil a se casar, mas esse casamento forçado vai encher de ódio o coração dele. É isso que você quer. Não contente em se casar com a serpente que lhe desonrou, o senhor ainda mandou Jamil ir atrás dela. Paguei pela moça. E você vai ter coragem de dizer a Laila que trabalha para Aziz e que foi ele que mandou você atrás dela? Mabarif, eu ainda não sei. Porque se eu não contar pra Laila, eu vou estar escondendo a verdade, o que não é bom. Mas se eu conto, ela talvez não confie em mim. É no Brasil que eu vou encontrar a felicidade. Eu fui até o porto e consegui falar com o responsável de um navio turístico que está de partida para o Brasil. E ele conseguiu uma colocação para mim, como mecânico de manutenção, compreende? E nós duas? É, Missade vai ser cozinheira de navio. Você vai ser ajudante. Começar uma vida nova ao lado do homem que eu amo. Eu tô falando sério. Ao meu lado, você não vai sofrer nunca mais. Contratei informantes brasileiros para tentar descobrir o endereço da família de Laila em São Paulo. Não vai ser difícil localizá-la e trazê-la de volta para ser castigada. Atravessamos o mar Egeu. Barco cheio de fariseus, como os cubanos, sírios, ciganos, como romanos, sem coliseu. Atravessamos pro outro lado. sentimento que tenho por Soraya seria nossa pena de morte. Por isso eu enterrei meu amor por ela bem no fundo do meu coração. Onde está meu irmão sem irmã, o meu filho sem pai, minha mãe sem a dela vai ser minha. Eu tenho tudo o que eu quero. Jamil deve estar escondendo alguma coisa. Seu verdadeiro lar é onde mora seu coração. Somos todos filhos da mesma terra. Dia 2. Das vencedoras do Emmy, Duca Rachid e Thelma Guedes, a sua nova novela das 6. Órfãos da Terra.